Galera, hoje eu vim mostrar pra vocês o site da GVG Mall, um lugar super confiável onde você pode comprar sua licença Windows original com suporte 100% em PTBR, exatamente. E é muito fácil, basta colocar o produto em seu carrinho, usar o cupom de desconto BG18 e finalizar a sua compra. Após isso, você vai receber um e-mail com sua key original Windows Pro, sim senhor. Para ativá-lo é mais fácil ainda, basta digitar ativação na barra de pesquisa, colar o serial que lhe foi passado e pronto, é bem fácil. Não perca a chance e ganhe aquele desconto com o cupom BG18 e saia da craqueagem. Gift Card para PlayStation, Xbox, Nintendo e muitos outros é só na Rei dos Coins. E vale lembrar que sua entrega será feita em até 50 minutos. Fala galera, Bulldog Games na área, trazendo aqui mais um vídeo comentado pra vocês. E hoje, meus amigos, novidades muito boas aí pra todo mundo. Promoção tá pegando fogo no PS4, tem muito jogo barato, inclusive jogo por menos de 10 reais. E o mais legal é que a gente traz aqui aqueles jogos mais diversificados possíveis, sim, porque temos jogos aí para todo tipo de gente, todo tipo de jogador, para aquele mais casual, para o mais tryhard, para o da velha guarda. Então, caso tu queira saber a respeito disso tudo, quais são esses jogos, quais valem a pena, já vai deixando o seu like. Se tu ainda não é inscrito no canal, pode esperar que se inscreve, não esquece de clicar no sininho, porque o YouTube não entrega o vídeo para ninguém. Então, bora lá! E bem, vamos começar aí com Streets of Rage 4, que está custando apenas R$51,95. Esse beat'em up insano da maravilhosa Dotemu está com seu melhor preço histórico, melhor preço de todos os tempos. Esse jogo é fantástico, incrível, maravilhoso, gráficos belíssimos, história muito boa e além do mais é um gênero clássico para velhotes como eu. Um tiozinho assim como o velho Card aqui, ele adora jogar o bom e velho beat'em up. E o Streets of Rage é o melhor beat'em up atualmente feito. Então, recomendo demais, R$51,95, preço cavalo moleque, quem curte porradinha e andar pra frente vai gostar desse game. Também temos aí o Mafia 3 Definitive Edition com seu melhor preço histórico, custando apenas R$41,21. Sim, tá com 67% de desconto e essa oferta vai até o dia 13 de outubro. Guys, Mafia 3 é um jogo maravilhoso, essa versão então definitiva é ainda mais perfeita. Recomendo demais pra todo mundo que é fã, quem gosta de um jogo bom, um jogo de máfia com história profunda. Além do mais, essa é a versão que vem com as DLCs totalmente incluídas. Recomendo demais, Definitive Edition, baratinho, na quase que custando preço de cachorro quente no final de semana. Temos também aí o Far Cry 4, que tá com seu melhor preço histórico também, custando apenas R$28,87. Pagal Ming não é o melhor vilão da história de Far Cry, mas é um vilão até muito bom. Então, se vocês gostam de um bom FPS com muito tiro, muita bomba, uma história razoável, além do mais, gráficos bonitos para a época, recomendo aí Far Cry 4. Lembrando que esse game geralmente custa quase R$88 e ele tá aí com quase 70% de desconto. É um preço muito bom para aqueles que gostam da série Far Cry, é um preço muito bom para quem gosta de jogos com uma história bacana. Mas preço bom mesmo é Devil May Cry 5 Deluxe mais o Virgil. O jogo tá custando apenas R$84,75, meus amigos. E além de trazer, olha, o jogo completo, mais todas as DLCs, mais todo o conteúdo extra, ele traz também quem? O Virgil da massa. Aí vocês vão poder jogar a história principal com 4 personagens diferentes. O Nero, o Dante, o Vi e o Virgil. Sem contar, é claro, que esse é o melhor game de ação do ano de 2019. Então tem que dar respeito, tem que falar a verdade. É um jogo formidável que todo mundo que teve a oportunidade de jogar um bom e velho hack and slash vai gostar de jogar esse daí também. The Tom Clancy's The Division Franchise Bundle, sim, um bundle com os dois The Division, 1 e o 2, por apenas R$71,85. Geralmente esse bundle custa R$240, e se você é fã de um jogo com história, com missões paralelas e além do mais ter um multiplayer massivo, The Division é a saída pra vocês. Os dois, então, é formidável. Eu sou mais fã do The Division 1 do que do The Division 2, vou ser bem honesto. Se bem que o The Division 1, quando ele foi lançado, ele veio muito quebrado e a Ubisoft tardou alguns anos para consertá-lo. Após ela consertar, o game ficou perfeito. E aí eles lançaram o The Division 2, que já saiu bem redondinho, bem bonitinho. O jogo é bem legal, bem interessante. Recomendo demais, The Division Franchise Bundle, R$71,85, preço brabo para aqueles que são fãs de um bom e velho shooter em terceira pessoa. Mas
99, exatamente. Jogão bolado aí, tá custando apenas R$9, exatamente, R$9,90, meus amigos. Basicamente tá aí com 99% de desconto. Quem é fã desse estilo de game, eu acho que vai curtir. Basicamente ele é, vamos ser bem sinceros aqui, o quê? Ele é um Mega Man. Ele é o jogo do Mega Man. Não tem mistério, não tem mimimi, não tem blá blá blá. Nesse jogo você vai ter um personagem criado pelo mesmo criador de Mega Man. Você vai ter um game baseado no universo de Mega Man. Então ele é quase que um Mega Man. Os gráficos são bonitos, agradáveis até, não são gráficos ruins. A gameplay dele é divertida, ele peca por ser muito curto. Essa é a grande verdade. Mas R$9,99, para quem é fã da saga Mega Man, muito provavelmente será um preço muito bacana, que vai valer a pena de você pagar, sendo que, querendo ou não, você vai ter a possibilidade de reviver um clássico. Então tá aí, Mighty No. 9 por apenas R$9,99. Outro game que também tá bem barato, aí lá de terras japonesas, é o Monster Hunter World. Exatamente, versão de PS4, está custando apenas R$62,62. Vale lembrar que Monster Hunter World é mais um daqueles games de action RPG que vão fazer com que você jogue centenas e centenas de horas. Só a história principal já vai te dar quase 100 horas de gameplay, porém aí você tem o endgame de Monster Hunter, e aí é na hora que você vai realmente gastar muito tempo jogando. Monster Hunter World é maravilhoso, o gameplay dele é formidável, ele te dá várias e várias armas para você utilizar, Sword and Shield, Longsword, arco, heavy bow gun, espadão, né, a giant sword, entre várias outras armas como lança. É muita arma boa para você maximizar e se tornar o maior hunter de todos os tempos. O jogo ele tem como base, claro, o multiplayer, porém você consegue jogar o modo história todinho sozinho, e aí você posteriormente pode escolher ir para o multiplayer ou não. Para o multiplayer será necessária uma assinatura PS Plus, e ele está custando apenas R$62,62, é o melhor preço histórico desse game, tá aí com 25% de desconto. Lembrando também que esse game concorreu ao melhor game do ano e ganhou o jogo, melhor jogo do ano de RPG. Então é um jogaço formidável, matar Nerd Grandão é coisa que você nunca mais vai se esquecer de quão bom é. Temos aí também o maravilhoso Saints Row 4 Re-Elected. Sim, está custando apenas R$10,04, amigos. Saints Row 4 é um jogaço muito bacana, muito fodástico, muito maravilhoso. Eu adoro esse jogo, sempre me diverti bastante, já que ele te dá um universo meio que fantasioso, parecido com GTA, um mundão ali onde você pode fazer todo tipo de merda, todo tipo de brincadeira, porém com os poderzinhos no meio. Nesse game você é o presidente dos Estados Unidos e tá aí pra fuder a porra toda. Recomendo demais, 85% de desconto, geralmente esse jogo custa quase R$70, tá aí por R$10, é muito barato. Então se você quer dar aí uma chance pra um jogo barato e divertido, creio eu que o Saints Row 4 é uma ótima opção. Por último, mas não menos importante, temos aí o Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4 Deluxe Edition. Essa é a versão Deluxe e está custando apenas R$50,99. O que a versão Deluxe traz de extra? Ela traz todos os conteúdos adicionais de parte de temporada, incluindo os novos personagens. Então ela vai incluir cenários exclusivos, trajes novos e renovados, técnicas secretas de combinação, itens de personalização, personagens jogáveis, entre muita coisa. Essa é a versão mais completa do Naruto Shippuden 4. Recomendo para quem é fã de Naruto, esse jogo ele é dublado em PTBR, é bem divertido. Eu inclusive cheguei a platinar esse game no PS4, coisa que eu não faço muito, não sou de platinar. Acho um mega jogo para aqueles que são fãs de animes e são fãs de jogos de luta em 3D. Tá aí, muito barato, R$50,99. Geralmente esse jogo custa quase R$340. Tá com preço cavalo, moleque. Não é mesmo? Bom, amigos, comentem aí de todos esses jogos, quais vocês gostaram, quais vocês não gostaram, quais vocês curtiram, quais vocês não curtiram. São muitos jogos aí baratinhos. Dá para vocês colocarem alguns desses jogos aí no seu bolsinho, já que tá bem barato. Espero que tenham curtido esse vídeo. Caso tenha curtido, não esquece de deixar o seu like. Se tu ainda não é inscrito no canal, posso esperar que se inscreve. Não esquece de clicar no sininho, porque o YouTube não entrega vídeo pra ninguém. Então falou, tá, gang, aquele abraço e fui!